olho no avanço das cadeiras dela. Que saudade, aí eu vou começar a fazer tudo. Mas tá ligado. Tá ligado. Você é que ele tá ligado. Da hora eu vou pegar ele assim.
Passou lá, mas passou no primeiro. Antes de chegar lá, passou no primeiro. Ah, mas ainda mesmo. Aí o pessoal vai na área, na área. Thank you.
Thank you.
bem gostoso. Agora mexe, é aí mesmo. Agora mexe, balançando a cozinha. Mexe, mexe pro lado, mexe, mexe pro outro. Vai mexendo pro embaixo, vai mexendo gostoso. Vai, mexe no gostosinho, vai. Vamos almoçar. Vai no sapatinho, vai. Mexe no gostosinho, vai. Ah, que beleza! Que maravilha! Isso é magnífico, mano! Conheci uma menina que veio do sul. Ela sabe o dia, ela sabe o tchum-tchum. Deu em cima, deu embaixo, na dança do Thiago. Na garrafinha, uma ratinha. Agora já era samba, mostra pra você. Tchau,
Thank you.
rumo aqui. Thank you.
Eu não sei.
Gracias.
Thank you.
Thank you.
Mês, mês da noite. Aí, meu irmão.
Thank you.
Thank you.
Entendeu? Aí, pai, o primeiro pedaço é seu! Parabéns pra mim, né? Pronto, já fui da minha parte, agora eu sou pedido. É esse preço? É, gente, uma faca pra ajudar a gente, né? Mas depois já vai embora. Ah, nisso tá aqui que é pra sair atrás. Você acha uma faca aí? Uma faca. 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 Olha aqui, ó! Olha aqui, ó!
verdade, né, meu? Thank you.
Thank you.